E eu sou muito brava com essa questão de assédio, né? Eu já sofri inúmeros assédios, inúmeros. E assim, isso sempre me violentou mesmo, né? Já sofri muito com isso, assim, de ser desrespeitada mesmo, desmerecida, mas eu fui sempre uma mulher à frente do meu tempo, né? Eu sou a pessoa de uma década em que tinha muito essa repressão. Inconscientemente a gente vai lidando com isso. Inconscientemente a gente vai lidando com isso. Ou a mulher era do lar, ou era a mulher solta, né? A não do lar. Na minha juventude, a gente não era inadmissível. Inconscientemente a gente vai lidando com isso. Inconscientemente a gente vai lidando com isso. Mas quando eu me encontro no meu limite, eu sim, eu sei dessa pausa sim. E é nesse momento que eu falo, chega, já deu, não dou conta mais. Eu me lembro quando a gente vai lidando com isso. Dançar sozinha na minha época, mulher não se dançava sozinha. Inconscientemente a gente vai lidando com isso. Inconscientemente a gente vai lidando com isso. Mas a gente também tem que se permitir ser fraca às vezes. A gente não tem que ser forte o tempo todo. Hoje eu entendo isso. Hoje eu entendo que às vezes eu posso ser fraca também. E posso até demonstrar isso para as pessoas. Porque eu não sou um muro, eu não sou uma parede, né? Eu sou um ser humano. Thank you.
as verdades na sua cara, me fizeram dissimulada. Julgados pela fala de quem nunca soube nada sobre o que é ser mulher. Menino, se abra uma porque a vida não dá ponto sem nó. Toma tinta e confia no meu gogó. Esse é o que eu te mostro, que a curva que eu mais faço no meu corpo fica lá quando tu quer. Meus olhos tão famosos não podem ser drama de pensar que a nossa cama tem pentelho de escova. Pentinho seja inteiro, porque um gesto corriqueiro não quer dizer nada. Pentei o meu cabelo pra essa trama não me cansar. Deixa que eu te mostre que a curva que eu mais faço no meu corpo fica légua do que tu quer. Meus olhos tão famosos não podem. Eu sempre tive e ainda tenho dificuldade desse tempo de ócio. Estar vivo e ainda ter vontade de viver por muitos e muitos anos. De me reconhecer pessoa, mulher. Dentro da minha cabeça, isso é um luxo que eu nunca me dei. Eu tinha muita vontade de arriscar. Eu tinha muita vontade de arriscar as coisas na minha vida, mas eu deixei de arriscar muito por medo, por muito medo de não dar conta e fracassar, por muito medo das pessoas me julgarem, né? E ainda continuo com essas amarras. Sonhos? Sonho ainda. E eu acho que eu nunca vou deixar de sonhar. Meus sonhos eram sonhos básicos, entendeu? Mas a gente vai adiando as circunstâncias da vida, vão adiando. Vai adiando, vai adiando. Vai adiando, vai adiando. Yeah.
é só uma questão de tempo e de espaço. Um dia após o outro. Me diz a verdade o que é a vida. Se não souber onde vai a ferida, na rotina que cabe no peito. Saber que você tem outro jeito. Querer, pensar, agir, fluir, alcançar o seu lugar. De onde vem essa força, essa vontade de não parar nunca? De onde vem essa loucura, esse som de abraçar a labuta? Cantava quando a fortuna não sorria, trabalhava cantando, mas fazendo economia. Guardava os tussões de lado, as canções de cor. Cantar nunca foi pecado, cantando a vida é melhor. Começa nova existência, entoando nova canção. Perdi a voz, paciência, acompanha-me ao violão.